Templo de Bapuon. Uma grande fortificação. Agora vamos subir para ver a vista lá de cima. Bom, galera, esse templo é belíssimo, tá? Só que assim, fazer um resuminho aqui, numa temperatura de 50 graus, visitar dezenas de templos, subir centenas de degraus à base de noodles, fried rice e sopa, é realmente complicado. Se você pensa em perder peso, venha ao Camboja no mês de abril e maio. Com certeza, se você planeja fazer uma cirurgia bariátrica, tire dos seus planos. Venha ao Camboja, que aqui você vai perder tranquilamente o peso que você deseja. Você não vai conseguir comer nada, só tomar líquido, e com essa temperatura, sem vento, com a umidade, você vai estar assim, transpirando como um louco. Mas é muito bonito, vale a pena. Angkor, todos esses templos, olha só a beleza disso aqui. Tá rolando um festival de música e agora nós vamos pra lá. Bom, aqui eles deviam medir uma altura de 1,5 metros. Você tem que se abaixar. Bom, os monges estão chegando. E tem uma coisa: não pode vir de bermuda nem de camiseta, tá? Se você for uma dama, trate de cobrir os ombros. Bom, ali os monges chegando. E agora vamos descer aqui mais de uma centena de degraus, e degraus perigosos, hein? Be careful, porque olha aqui. Agora iremos descer. Bom, galera, isso aí. Camboja 50 graus, vocês que reclamam do calor do Rio, Rio 40 graus, bastante fresco, o ar correndo na praia, aquela brisa aqui. Vejam as árvores, não se movimentam, não corre nenhuma brisa. E a sensação é de 60 graus, é como se você estivesse numa sauna. Come on! Ali o monge já se assustou, olha lá, tá olhando. Não desista, amigo, venha. Hello! Hello, sir. Please? Yes. Bye. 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 Brazil? Brazil. Brazil. Yes. Thank you. Thank you. Bye bye. Nice to meet you. Nice to meet you. Os monges sempre muito simpáticos e receptivos. É, para quem não sabe, os monges têm um auxílio para que possam visitar todos esses templos que hoje são budistas, mas que já foram templos hindus. E museus, a história do budismo, eles sempre estão presentes para conhecer, né, a sua própria cultura. Então deve haver algum financiamento, até porque os monges vivem de doações. Estão o tempo todo rezando e tal, recebendo as oferendas. E muito bonito. Vale a pena a visita, mas prepare-se, porque não é fácil.